A Baía de Cannes e sua Croisette recebem em maio um dos mais famosos festivais de cinema do mundo. No centro do evento, o Palácio dos Festivais e sua escadaria de 24 degraus. Muitas vezes chamado de bunker, graças à sua arquitetura polêmica, tem ao sul uma extensão chamada de Espaço Riviera. À sua volta, se estende uma grande zona do festival, acessível somente ao pessoal credenciado. Uma parte importante é ocupada pelas tendas do Village International, onde produtores e distribuidores do mundo inteiro apresentam seus filmes. Outro ponto-chave do festival é o Cinéma de la Plage, em frente ao Majestic, primeiro hotel famoso da Croisette. Há também o Grand Hotel, o Marriott, o Carlton e o Martinet. Do outro lado da baía está o Radisson Blu, próximo do heliporto, onde chegam os convidados VIPs. Os salões desses grandes hotéis, muito chiques, são tomados por profissionais da sétima arte. O festival toma conta até do mar. Durante o evento, vários iates luxuosos enchem o porto de Cannes.